Igreja do Senhor, a graça e a paz. Provérbios 31 é o capítulo de hoje, cujo tema é Exortações. Chegamos, portanto, ao último capítulo do livro de Provérbios, e até aqui ajudou o Senhor, e que hoje, mais uma vez, Ele possa nos conceder sabedoria para o pleno entendimento, a retenção dessa palavra, a santificação da nossa mente. Alteração das nossas atitudes de forma que estejamos cada vez mais compromissados com Ele, cheios do Teu Espírito, que o Senhor guarde os nossos pés, que o Senhor guarde a nossa mente e que o Senhor encha-nos cada vez mais para que possamos demonstrar o fruto do Espírito Santo, que possamos experimentar a boa vontade do Senhor, que também é perfeita e que também é agradável. O capítulo 31 é dividido em dois poemas. O primeiro, dos versículos 1 a 9, e o segundo, dos versículos 10 a 31. Essas palavras foram direcionadas, no primeiro poema, ao rei Lemuel, que é de Massá. Esse governador é uma pessoa desconhecida. Alguns sábios da tradição judaica tentaram identificar esse rei como sendo Salomão. Mas não há evidências, não há comprovações para essas afirmações, portanto, o que fica é que esse rei é uma pessoa desconhecida, mas de grande sabedoria, e foi muito válido trazer todo o conhecimento dele nesse capítulo do livro, porque são ensinamentos muito válidos, e a sua mãe também, que deu a ele essas instruções, provou ser uma mulher digna de confiança, temente ao Senhor, que cuidava do seu filho, que tinha um grande papel estrutural na família. Portanto, esses ensinamentos que ela deu a ele estão aqui também trazendo, reverberando, né, na nossa vida, de forma que, como cristãos, possamos aqui nos adequar à verdade e à vontade do Senhor. Todas as palavras são boas, porque são vindas do Senhor. E as palavras dessa mãe ecoam aqui através do livro de Provérbios, para que, como filhos de Deus, sejamos aqui cheios da instrução desse Pai amável e bondoso que Ele é. Sendo assim, então, continuemos dos versículos 1 ao 9. O rei Lemuel trouxe aqui os ensinamentos, e ela já começa dizendo a ele: que te direi, meu filho, você é o filho do meu ventre, que te direi, filho dos meus votos. Ela repete isso, né? Filho meu, três vezes. Essas palavras dessa mãe são dirigidas a esse rei, que é um rei piedoso. E ela fala para ele que o reino precisava ser caracterizado pela santidade, pela sobriedade, pela compaixão. Esses versículos, então, que formam essa sessão, são de advertências, são breves, mas são solenes, são formais, e elas trazem então advertências contra os defeitos que um rei poderia ser suscetível, que são a imoralidade, o excesso de bondade no julgamento para com as pessoas, um governo injusto e a indiferença quanto aos necessitados. E essa expressão que ela usa com ele, meu filho, ou filho meu, essa repetição mostra que ela era uma mãe muito amorosa e que ele era um filho amado, que tinha ali um lugar muito muito especial no coração da sua mãe, de forma que ela também era uma mãe muito zelosa, que cuidava da orientação dos seus filhos, uma mulher muito pertinente nas suas palavras, nos seus atos, influente na vida do seu filho e que estava ali, assim como Ana. Podemos nos lembrar dedicando seu filho ao Senhor, né? Trazendo a instrução do Senhor para o seu filho. A Bíblia fala muito da vida de Ana com relação à entrega do seu filho Samuel ao Senhor, como santo ali, como trabalho ao Senhor. E vimos como Samuel foi um excelente homem na presença do Senhor. E da mesma forma, essa mãe aqui tem esse mesmo carinho, esse mesmo cuidado. Ela alerta então para que ele não coloque as mulheres à tua força. Que ele tenha muito cuidado com relação às mulheres, porque elas podem sim destruir a vida de um rei.
Isso é muito importante, esse ensinamento dessa mãe, porque multiplicar o número de esposas pode sim destruir a vida de um rei e, consequentemente, o seu reinado. Um exemplo claro disso foi Salomão, que, ao se casar com inúmeras mulheres de várias culturas diferentes, trouxe para o reino culturas pagãs, rituais que não glorificavam ao nome de Deus, mas que faziam ali reverências a deuses que não existem. Faziam adorações que Deus não pediu, falavam palavras que Deus não queria ouvir, suas mãos se tornaram sujas, o reino se tornou pecaminoso, as pessoas se tenderam ao pecado, e culminou com tudo isso que o filho Roboão, que filho de Salomão, o rei Roboão, teve atitudes tão horríveis para com seus servos, para com os seus sábios, que culminou com o reino sendo dividido em duas partes, o reino do norte e o reino do sul. E o fim de tudo isso foi trágico, porque tanto Israel quanto Judá, os dois reinos divididos, foram levados cativos. Então o povo perdeu sua dignidade, o povo perdeu ali a sua referência, perdeu o templo, o altar do Senhor, perdeu a oportunidade de ser a nação referência para todas as nações, e se tornaram ali pessoas escravizadas, humilhadas, tendo que servir a reinos diferentes, de linguagens diferentes, de culturas diferentes. Isso foi muito perigoso para Israel, né? Deus aprove ao Senhor, tem misericórdia desse povo, porque a atitude de Salomão de ter várias mulheres, sim, foi trazendo inúmeras consequências até chegar a esse momento desesperador que Israel viveu. Essa mãe também adverte seu filho em relação às bebidas alcoólicas que podem afetar a razão, o discernimento, afrouxar as convicções que ele tem, perverter o coração. E essas bebidas, né, esse ato de se embriagar, não são adequadas para governantes que necessitam ter uma mente clara, sóbria e de todo o discernimento para poder fazer o julgamento correto. Pessoas que se dão a bebida forte perecem, e essas situações extremas podem sim ser relacionadas como a um criminoso no corredor da morte, um doente agonizante em fase terminal ou alguém em circunstâncias muito trágicas. E isso faz então uma comparação com o rei. O rei não pode ser comparado a um criminoso. O rei não pode ser comparado a um doente que está agonizando. O rei não pode ser comparado com circunstâncias trágicas, porque ele precisa ser uma referência. O rei precisa ser aquela pessoa que está ali julgando o direito do oprimido, que está julgando o ímpio de acordo com a impiedade, ou seja, que seja justo nos seus julgamentos. Ele precisa ser uma pessoa que julga retamente, portanto, ele não pode ser dado a bebida forte. Ele precisa defender quem não pode se defender, que são aqueles que estão já condenados pela sua própria situação de fraqueza. A obrigação do rei era defender a causa das pessoas indefesas, tanto em crises físicas como materiais. Então, todo monarca, ele precisa ser um mediador da compaixão de Deus. Portanto, todas essas instruções são válidas e são aqui ditas amorosamente a esse filho para que ele entenda qual é o seu lugar como um governante, quais são as atitudes que ele precisa ter, quais são as atitudes que ele precisa evitar e como ele precisa olhar para o povo, que é com compaixão, com alegria. Já a segunda parte, então, já começando o versículo 10, fala sobre o louvor da mulher virtuosa. Esse poema faz uma belíssima descrição da mulher que tem virtudes advindas do Senhor. Ela é definida como esposa, como mãe, ela tem sabedoria espiritual e prática, ela tem virtudes morais, que são, assim, uma marca do caráter dessa mulher. Fazem um contraste, portanto, contra a mulher imoral. O cenário da mulher virtuosa é de um lar que é muito bem suprido, organizado, e nos costumes do Antigo Oriente, os princípios
Eles são aplicados a todas as famílias. Então, são apresentados como essa oração de uma mãe pela futura esposa do seu filho, que literalmente arranjados com cada um desses 22 versículos, eles começam com 22 letras do alfabeto hebraico em ordem consecutiva. Então, foi um poema muito bem pensado, foi um poema muito bem estruturado e um poema seguindo toda a ordem dos poemas hebraicos. Esses versículos são, então, um descrever da mãe sobre o casamento dela. Existem sim mulheres virtuosas, mas é bem difícil de ser encontrada, que é o que ela disse para o seu filho. Mas essa mulher, quando encontrada, é aquela que o seu marido confia nela. Ele não precisa sentir ciúmes e também não se mantém os objetos de valor onde ela não possa encontrá-los, porque era uma prática até comum, né? Numa casa que ainda é uma prática comum, numa casa que não tem confiança entre os membros, guardar as coisas de valor. Mas essa mulher tinha à sua mão todos os itens valiosos, porque o marido confiava nela. As mulheres virtuosas, elas reuniam todo o material necessário também para a boa confecção de roupas. Elas tinham lã, elas tinham linho, elas percorriam grandes distâncias para garantir o melhor alimento para suas famílias. Também para garantir que cada dia a comida estivesse preparada para sua família, ela se levantava antes do nascer do sol para começar a trabalhar e ela fazia isso com muita alegria. Não tinha rixa no seu coração, não tinha maldade no seu coração, nem murmúrio, nem lamento. Ela era habilidosa, compreensiva, ela sabia investir e reinvestir se fosse necessário. A mulher virtuosa não é uma mulher frágil, ela é forte por conta do trabalho que é pesado e que é árduo também. Tudo o que ela fazia era produzido para a sua família, para o conforto da sua família, seja em roupas, em alimentos, tudo, todas as riquezas, tudo que era bom era para a família. Ela poderia ser compreendida no seu sentido da sua palavra, porque ela se fazia ser compreendida porque ela era sábia. Ela plantava a vinha durante o dia. Ela era uma mulher experiente que sabia mexer com a terra. E ela tecia, ela sabia costurar, fazer tecidos até à noite. Ela levantava bem cedo, bem antes do nascer do sol, preparava comida, separava um período, portanto, entre o amanhecer e o pôr do sol para cuidar da casa, que era então a grande prioridade da sua vida. Ela sabia usar o fuso, ela sabia usar a roca, que eram instrumentos utilizados para transformar a lã em fio de roupa. Ela sabia dar prioridade para a família, para aquilo que convinha. Ela tinha vários frutos, ela sabia cuidar dos pobres e necessitados, ela sabia cuidar da sua própria casa, de si mesma, do seu marido, dos trabalhadores, dos mercadores, né? Nos momentos da sua casa, mesmo que tivesse neve, mesmo que o tempo estivesse muito frio, ela sabia e percorria grandes altitudes ali na Palestina, né? Naquele país, tinha neve. Mas ela se esforçava mesmo assim para aprontar as roupas quentes para sua família que necessitava nesses locais e nos tempos mais frios. Ela honrava as pessoas, ela recompensava, né? Ela tinha roupas caras de linho fino e púrpura e que demonstravam então as bênçãos do Senhor que retornavam à sua família pela abundante graça de Deus. Essa mulher contribuía para o sucesso e posição do seu marido na sociedade. Tinha harmonia dentro da sua casa e ela desfrutava disso. E é uma mulher que consegue promover a honra pública do seu marido, a boa reputação desse homem, que começa então dentro da sua própria casa. E dessa maneira ela é vista como uma mulher sábia e virtuosa, porque ela dá prioridade para a família. E ela faz com que seu marido seja um homem ali bem visto e bem quisto na sociedade. Depois de cuidar com muito cuidado de todas as suas outras responsabilidades, ela arrumava ainda tempo para confeccionar
peças de roupas para vender. O caráter dessa mulher era um caráter aprovado. Ela tinha força, dignidade, sabedoria, instrução, bondade na sua forma de falar. Os seus ensinamentos sempre tinham sabedoria, a lei do Senhor, temperados com misericórdia. As palavras delas eram boas, agradáveis. Era uma mulher respeitada, que conquistava elogios de todos e de sua família, que trazia alegria, que era uma boa mãe. E de todos os elogios, o máximo era o do seu próprio marido, muito merecido, por sinal, de que essa mulher é virtuosa, de que essa mulher é uma mulher bondosa e é uma mulher que serve ao Senhor, né? Portanto, o livro de Provérbios termina da mesma maneira que começou, fazendo uma referência ao temor do Senhor. Essa mulher aqui é uma mulher temente ao Senhor. Enganosa é a graça, vã é a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa sim será louvada. E que esse seja o propósito do nosso coração, temer ao Senhor, com todas as nossas forças, com todo o nosso discernimento. Que o Senhor te abençoe poderosamente, em nome de Jesus.